Olá, seres vivos. Hoje nós iremos conhecer uma curta experiência de terror que segue esse modelo que eu tanto gosto de comentar. The Night of the Scissors, ou A Noite das Tesouras, é um jogo de 2022 que tem todas as características voltadas para o estilo de terror que mais gostamos. Carregando gráficos low poly estilizados de PS1, em conjunto de uma estética VHS, o jogo cria uma experiência que imerge o jogador no conceito slasher de terror dos anos 80, e embora tenha um nome muito parecido com o jogo que eu trouxe no último vídeo, acredite, isso não foi nem um pouco intencional. O jogo é uma produção da mesma equipe que desenvolveu Cannibal Abduction, que eu também pretendo comentar mais à frente. E tudo fica mais impressionante quando sabemos que essa equipe é composta por apenas uma única pessoa, então merece muito crédito. Então hoje nós vamos conhecer a experiência de Night of the Scissors. E sem demorar muito, pega um café e vamos pro vídeo porque a história é longa. O início do jogo te oferece um contexto bem rapidamente. Adam e Kevin são dois amigos que estão conversando na frente do portão de um estabelecimento no qual eles estão planejando invadir. O lugar é uma antiga agência de correios que está abandonada há vários meses, e como provavelmente ninguém dará por falta, o plano deles se resume em entrar lá dentro e pegar tudo e qualquer coisa que tenha algum valor. O conceito do jogo fica claro e agora entendemos quem somos e o que estamos fazendo aqui. Na história, controlamos um ladrão chamado Adam, que após ser incentivado pelo amigo, decide entrar em um edifício abandonado se agarrando à ideia de que haja algo de valor lá dentro. Fica claro também que esses parecem ser dois amadores nesse tipo de atividade, então talvez eles nem mesmo saibam o que estão fazendo direito. Parece mais com duas pessoas que só não têm muito o que fazer no tempo livre mesmo. Embora pareça ser esse o caso, eles não hesitam em dar prosseguimento ao plano, que nesse caso se resume em um ficando do lado de fora para dar cobertura e outro se aventura por dentro do prédio. Função essa que é dada a Adam, personagem a quem controlamos. Seguindo o plano, vamos então em direção à parte dos fundos, pois é onde eles acreditam estar as coisas de valor, ao qual eles de forma cômica se referem como sendo o bagulho bom. Com a ajuda de uma lanterna, passamos por entre as salas e mais salas que, além de carregarem uma pura atmosfera de completo abandono, também compartilham de um breu absoluto. É sério, sem lanterna não dá pra fazer nada aqui. Por um curto espaço de tempo, o lugar não parece oferecer nada de muito assustador, porém, conforme Adam caminha, o silêncio à sua volta começa a se tornar algo mais inquietante. Uma coisa que conversa diretamente com alguns elementos dali que não revelam um cenário convidativo. Uma mensagem na parede dizendo para você voltar inflama um sentimento apreensivo, mas também de curiosidade. Seguindo mais à frente, encontramos na parede um cofre que precisa de uma combinação específica para ser aberto. E talvez tenha algo de valioso lá dentro. O objetivo agora se volta para encontrar o número correto. Porém, poucos segundos mais à frente, uma coisa chama sua atenção. Adam escuta um barulho forte de metal vindo do que parece ser a entrada. Talvez seja uma boa ideia ir lá ver o que pode ter acontecido, porém, chegando lá, surpresa revelada. O portão se fechou com você lá dentro, e mesmo chamando pelo nome de Kevin, o seu colega, ele já não parece estar mais lá. Voltamos a explorar o lugar, só que agora nosso objetivo não se resume apenas em encontrar coisas valiosas, mas também a saída. A experiência desse jogo é uma coisa que se destaca principalmente por fatores mecânicos, como por exemplo sua não usual câmera fixa, elemento esse que reforça uma dificuldade maior para o jogo, oferecendo um desafio a mais. Não se pode dizer que ele se destaque por sua dificuldade, pois na verdade ele é até que consideravelmente fácil, porém o uso desse formato de câmera, além de equilibrar a dificuldade, também cria uma estética muito única para o jogo, que entre outras coisas evidencia um traço muito forte comumente usado em jogos antigos como Resident Evil e Dino Crisis, por exemplo. E junto do VHS, o conceito slasher consegue sair na frente de muitos outros jogos que tentam fazer o mesmo. Isso também cria a ideia de que os eventos do jogo poderiam ter sido registrados por câmeras presentes lá dentro. Que eu sei, não faz muito sentido na verdade, mas ainda é uma ótica bem interessante.
Ainda que saibamos disso, o jogador tem a possibilidade de alternar para o modo de terceira pessoa se bem assim quiser, então, nesse caso, esse modelo fica a seu critério. Algo que eu achei até interessante é o fato do jogo não ter pausa. Então, se por algum motivo lhe faltar coragem, suas opções são duas: sair do jogo ou jogar de uma tacada só. A trama do jogo se desenvolve na medida em que você explora os cenários. Em meio a salas e corredores vazios, Adam vai descobrindo evidências que revelam um segredo macabro oriundo desse lugar. A identidade de um maníaco solto pelas redondezas, conhecido pelo nome de Assassino da Tesoura. O uso de clichês dos jogos de terror aqui é bem evidente, porém, pelo fato de ser uma experiência curta, faz com que o jogo desenvolva isso de uma forma curiosa, encaixando isso de forma concisa, que não torna o jogo uma experiência exaustiva. Mas algumas salas à frente começam a aparecer indícios de um crime recente cometido aqui, que é agravado como algo cada vez mais perturbador quando o Adam começa a encontrar pedaços de corpos espalhados por todos os lados, que te leva a concluir que está no pior cenário de todos quando percebe que não está sozinho. A partir desse ponto, o desafio se inicia quando você precisa conciliar os puzzles com um assassino te perseguindo mortalmente pelo prédio. Os relatos encontrados nos jornais mostram que o mesmo foi responsável por pelo menos 4 vítimas diferentes nos últimos tempos. E explorando o lugar, podem ser encontrados coincidentemente 4 corpos entalhados em papelão que, além de concluir um desfecho macabro para aquelas vítimas, também contribui para a construção de uma ambientação sinistra. O próprio conceito do game é uma coisa interessante, uma vez que o assassino carrega uma arma nem um pouco usual, que é uma tesoura. E ter um maníaco atrás de você é algo que só te deixa mais tenso quando você sabe que ele está por perto. Pois quando isso acontecer, você vai começar a escutar os estalos de sua tesoura aumentando cada vez mais, que servem como um presságio de que algo ruim está por vir. E sempre que ele te encontrar, não te resta nada além de fugir e se esconder de sua vista. O fato do maníaco estar fazendo um tipo de jogo doentio com você é algo que fica evidenciado em várias partes. As máquinas de refrigerante, por exemplo, são preenchidas com carne humana que, em alguns casos, escondem uma chave que você precisa usar. Já em outro caso, o Adam acaba caindo em um buraco após tentar reativar um gerador de energia, e com isso fica inconsciente. Nesse caso, o maníaco tinha liberdade de matá-lo a qualquer momento, mas isso seria fácil demais, e como eu disse, ele quer jogar um jogo, e não apenas matar. Tanto que ele deixa uma carta para que Adam fique ciente disso. Descansou bastante? Eu preparei uma bela surpresa para você na próxima sala para sua diversão. Se encostar nas minhas tesouras, você morre. Essa parte é tensa e o uso da câmera fixa nesse caso faz toda a diferença. Ver esses joguinhos sendo aplicados pelo maníaco é um elemento interessante, pois mostra como sua mente funciona, e como para ele tudo isso não passa de um jogo. Depois de ligar o gerador, mais um problema surge e precisamos de uma fita para consertar o painel. Encontrando a combinação do cofre, isso é logo resolvido, pois dentro dele achamos uma chave de almoxarifado que serve para ir até onde está a fita. E além disso, nesse mesmo cofre, uma quantia considerável de dinheiro, com isso nos traz 2 recompensas, sendo elas o lucro e sua tão aguardada liberdade. Abrindo o portão, um corpo pendurado do lado de fora revela o fim do seu amigo que antes havia sumido. O final fica aberto a uma interpretação livre, uma vez que não sabemos se Adam será responsabilizado pelo que aconteceu no prédio e qual destino levará o maníaco da cidade. E com isso, aos sons das sirenes de fundo, a Noite das Tesouras chega a seu fim. E bem, chegamos ao fim de mais um vídeo. The Night of the Scissors é um jogo curto, mas ainda assim bem interessante, por aplicar de maneira fluida elementos que fazem de sua experiência algo bem curioso. Eu recomendo bastante que você jogue, pois ele tem um valor extremamente acessível na Steam, custando apenas 10 reais. Então, se achar interessante, eu acho válido dar uma chance ao jogo. O vídeo de hoje foi um pouco mais curto do que o normal, porque eu tô trabalhando em um outro vídeo mais ganancioso, que, pra adiantar, é um iceberg. Então, para manter a frequência e não faltar vídeo, eu decidi postar uma experiência mais curta, mas de qualquer jeito eu espero que você tenha gostado. E se for esse o caso, eu peço encarecidamente que você deixe o seu gostei e comente o que achou do vídeo, pois isso, além de me ajudar muito, também vai me deixar muito feliz. Para finalizar, se você tiver condições de oferecer alguma ajuda para a situação do Rio Grande do Sul, eu deixarei um link de uma vaquinha de arrecadação no fixado. A situação tá realmente triste e eu tenho certeza que qualquer quantia que você puder oferecer já será de grande ajuda. E bem, no mais é isso. Espero todos vocês no próximo vídeo. Até mais!